Às vezes a história da tecnologia está marcada por aquele provérbio, né? Para vir o novo, temos que destruir o velho. Às vezes você precisa acabar com aquilo que existe para você se reinventar e aí o novo emergir e o novo vencer de alguma forma. A gente fica falando muito do pragmatismo do Steve Jobs. O CEO da Apple, ele era implacável nos posicionamentos, nas decisões tomadas, nas posturas tomadas. Muita gente chama ele de déspota corporativo histórico, o cara que tomava decisões drásticas e incisivas, que exigia o máximo dos funcionários, mas que entregava o exemplo de qualidade e excelência nos produtos apresentados e nos conceitos de produto que eram desenvolvidos pela Apple. Mas isso não é uma exclusividade do Steve Jobs. Se você olhar para o mundo corporativo, existem vários exemplos de posturas muito similares, e aqui nesse vídeo eu quero destacar o exemplo do senhor Lee Kun-hee, que em março de 1995 era presidente da Samsung. Essa Samsung, a Samsung Electronics, a mesma que fabrica a série de smartphones Galaxy, Galaxy Z, Galaxy Z Tree Fold, provavelmente a sua Smart TV é Samsung, sua geladeira, micro-ondas, tanque de guerra, enfim. Essa mesma Samsung que você aprendeu a amar e odiar. E em março de 1995, o senhor Lee, eu vou chamar ele por esse nome porque o sobrenome dele é complicado e eu não quero mais criar problemas diplomáticos por conta de pronúncias erradas dos nomes que eu estou pronunciando nesses vídeos. Ele decidiu tomar uma decisão drástica que se converteu em uma das decisões mais importantes da história da Samsung, porque foi em função da atitude que ele tomou, dessa decisão que ele tomou, que nós temos a Samsung que nós conhecemos hoje. A Samsung que preza pela qualidade dos seus produtos, que entrega produtos muito bem construídos e muito bem fabricados, e que, com o passar do tempo, aprendeu que era mais importante conquistar a confiança do consumidor do que ficar lançando produtos em larga escala. Eu não sei se você estava sabendo dessa história até o momento que você deu play nesse vídeo, e eu aproveito para deixar bem claro que esse vídeo não é patrocinado pela Samsung, não estou recebendo dinheiro nenhum para falar da marca, mas a história é muito interessante, vale a pena. E você já ouviu falar da fogueira de gume? Pois é, a fogueira de gume da Samsung. Para explicar a decisão de março de 1995, a gente tem que voltar para o Natal de 1994. A Samsung quis compartilhar um pouco de sua alegria pelas boas vendas naquele ano, quis ali manter os clientes ali satisfeitos e contentes e decidiu presentear esses clientes, parceiros, fornecedores com dispositivos eletrônicos da própria Samsung, com smartphones, computadores, TVs, eletrodomésticos, principalmente smartphones. Na verdade, celulares, né? Porque smartphone na época não existia, tá? A gente tinha BlackBerry como smartphone no máximo, mas o iPhone não havia sido lançado, chegaria anos depois. Acho que nem BlackBerry tinha em 94. Não, era celular mesmo, né? Mas enfim, equipamentos eletrônicos, dispositivos eletrônicos. Só que tem um problema. Os dispositivos que a Samsung utilizou para fazer essa doação para esses parceiros eram dispositivos que hoje são conhecidos como refurbished ou dispositivos reutilizados. Aqueles equipamentos que por algum motivo voltam para a fábrica, são restaurados e são recolocados no mercado como se fossem dispositivos novos e funcionais. Isso não seria um problema se o controle de qualidade das fábricas estivesse ok. Se passasse por uma verificação mais aprofundada de como o dispositivo poderia entregar uma funcionalidade sustentável, se a Samsung tivesse feito o controle de qualidade adequado nesses produtos, mas aparentemente não foi o que aconteceu. Eles foram lá, trocaram bateria, trocaram tela, trocaram os componentes que estavam inoperantes e devolveram os produtos para o mercado, doando esses produtos para parceiros consumidores e afiliados. E aí
esses dispositivos apresentaram problemas em escala. O nosso amigo Lee não teve Natal, ele teve o pior final de ano da sua vida, quando esses mesmos parceiros, esses mesmos fornecedores, esses mesmos clientes especiais, encheram o telefone do coitado com reclamações sobre os produtos que receberam. As devoluções aconteceram em escala. A Samsung, no final das contas, estava lá com uma pilha de 150.000 dispositivos que estavam inoperantes ou problemáticos ou que apresentaram algum tipo de defeito durante o Natal de 1994. O Lee, presidente da Samsung, tanto quanto chateado, envergonhado, constrangido, tendo que explicar a situação para os investidores e para os acionistas, ele estava numa situação difícil, porque ou ele mudava o rumo das coisas, porque ele havia percebido que tinha uma falha na Matrix, uma falha no sistema, ou ele ia perder o emprego dele. E ele não teve dúvidas de aplicar uma lição para todo mundo que estava lá na tal fábrica de Gumi, que era a principal fábrica da Samsung na época, o principal local onde esses dispositivos eram remanufaturados ou restaurados e aí eram distribuídos ou redistribuídos para o mercado. E o que foi que ele fez? Ele pegou essa pilha de 150.000 dispositivos eletrônicos e fez uma enorme fogueira com esses dispositivos. É literalmente isso que aconteceu. Ele queimou, eu estou aqui com a pauta na minha frente, ele queimou o equivalente a 50 milhões de dólares em dispositivos eletrônicos. Não é pouca coisa, minha gente. Para dar uma lição para os seus funcionários, para os executivos, para todo mundo que estava ali na Samsung envolvida, ele queimou 50 milhões de dólares em dispositivos eletrônicos. E qual foi o principal objetivo que o nosso amigo Lee teve com esse verdadeiro incêndio, essa verdadeira fogueira de São João gigante? Dá o recado de que não adiantava nada a Samsung ficar investindo em quantidade de dispositivos lançados se deixava de lado a qualidade desses dispositivos. Eu vou aqui citar uma aspas do presidente Lee sobre o assunto, abre aspas, se houver um erro na linha de produção, ela para imediatamente, fecha aspas. A partir desse episódio, a Samsung começou a transformar a sua cultura corporativa e cultura laboral. A Samsung reduziu a escala de seus produtos, ou a escala de produção de seus produtos. É claro que durante alguns anos a Samsung ainda teve aquele hábito que eu achava um tanto quanto controverso, de lançar um smartphone por semana com o sistema Android, e lançava um monte de porcaria no meio do caminho. Ainda bem que a Samsung abandonou isso. Eles trabalharam nos últimos 30, 35 anos para reformular a sua linha de produção, a sua filosofia de produção, e hoje a gente tem uma empresa muito mais enxuta, uma empresa economicamente sustentável, muito mais eficiente, mas principalmente que entrega para os seus clientes a qualidade que eles merecem nos seus produtos. A máxima qualidade dos produtos que são apresentados todos os meses pela Samsung. E isso fez com que a Samsung tivesse algumas mudanças que se refletem até hoje dentro da sua cultura laboral. Por exemplo, deixou de ser fabricante de produto barato para se tornar líder global em smartphones e telefonia móvel. É a maior vendedora de TVs do mundo por mais de 20 anos. Pouca gente sabe disso. A gente tem como grande concorrente da Samsung a LG no setor de televisores, mas ela é líder do mercado global. Uma das maiores produtoras de semicondutores do mundo. Algo que se tornou cada vez mais importante, ainda mais com a crise das memórias e com a Apple comprando todas as memórias para ficar para si e desenvolvendo seus próprios processadores. A Samsung fabrica processadores semicondutores para ela e para outros fabricantes para os mais diferentes segmentos de eletrônicos. Não só para telefonia móvel, mas também para
televisores, câmeras fotográficas, computadores, enfim, são diferentes segmentos que a Samsung aposta nesse sentido. Ela hoje fabrica chips avançados, como é o caso do Exynos 2600 com fabricação de 2 nanômetros. Você pode até reclamar desse processador, mas ele é um baluarte da tecnologia avançada, da miniaturização de componentes e do avanço da Samsung nesse aspecto da eletrônica e da tecnologia. E hoje entrega 7 anos de atualizações nos seus smartphones. E a Galaxy S recebe 7 anos de updates do Android e outras linhas, várias outras linhas, incluindo a série de entrada Galaxy A0 alguma coisa, recebe hoje pelo menos 6 anos de atualizações, o que é uma vitória dentro do segmento do Android. Então a fogueira de gume fez com que a Samsung repensasse tudo e repensasse para melhor o seu sistema de produção, o seu sistema de fabricação e a qualidade dos seus produtos. E para quem diz que a gente às vezes não deve destruir para construir, a Samsung, com todo o respeito do mundo, diz: você está errando feio, está errando rude. Às vezes a gente tem que acabar para poder recomeçar. E a Samsung fez isso através de uma fogueira gigante dentro de suas fábricas.